de sotaque francês. Roubou meus pensamentos mais uma vez. Garota que vem de longe, beleza não se esconde, mostra o que quer. Garota elegante, cheia de nome e toque, maquiagem e decote, é o que dá ibope. Garota da passarela, alguém magrela, o mundo a seus pés. De onde ela vem? Da fronteira do Brasil. O que ela tem? Ninguém sabe, ninguém viu. Seu tipo é zen, bateu asas e partiu. De onde ela vem? Da fronteira do Brasil. O que ela tem? Ninguém sabe, ninguém viu. Seu tipo é zen, bateu asas e partiu. Diz aí, se ela é Gisele, se ela é Michelle, ela é a Al, ela é fatal. Se ela é Ceci, se ela é Isabelle, ela é a Dal, ela é fatal. Se ela é Michelle, ela é a tal, ela é fatal. Se ela é Ceci, se ela é...